As 7 piores intros no YouTube. Sétimo lugar. Começamos as piores intros, com a intro Léo 12. Sexto lugar. Ai meu Deus, intro de Templates. Espero que não seja longa. Sua intro ficou uma bosta. Por causa dessa template. Quinto lugar. Para assistir esse vídeo. Recomendo pausa o vídeo e pegue lanche. Porque essa intro tá uma bosta. Agora chega de blá blá blá. Porque vocês acham que quinto lugar já sabe, né? Lamborghini Mercy. Yo chick she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl she tryna jerk. Okay, Lamborghini Mercy. Yo chick she so thirsty. I'm... Quarto lugar. Tive um ataque de epilepsia dessa intro. Terceiro lugar. Segundo lugar. Matofado Gentleman. Matofado Gentleman. Primeiro lugar. A medalha de ouro vá para essa intro, mas a intro não ficou muito ruim. Mas ficou bom kkkkkkk, vejam. Esse cara fumou muito abóbora pra fazer intro kkk. Então abóbora, fique com seu primeiro lugar. Então até próxima.